Ciele expõe verdades na fazenda. Olha, eu vou deixar um vídeo aqui para vocês verem, mas se você ainda não está inscrito no canal, você se inscreve, dá aquele like, deixa o seu comentário. Veja aí o vídeo. Esse fim de tarde gostoso que tá aqui. Ei, meu amor, você tá aqui. Gente, o Nescau é o único que fica aqui. E aí, o Luan, que trabalha aqui, tava falando que quando a gente vai embora, ele fica muito quieto, muito triste. Ô, meu amor, se eu pudesse, eu te levava. Pessoa, você lá dentro do apartamento, Jesus. Ô, de dois. E a gente fala pra gente dar muito, pra eles darem muito carinho pra você. É, porque eu sei que você tá sendo muito mimado, tá até gordo. Você tá até gordo. Mas ele, quando a gente tá aqui, é o único que gruda na gente aqui. Gente, milagre! Acabei de falar, olha quem apareceu! Caramela, que milagre você aqui! Vem dar moral pra gente, é? Vem cá, meu amor, vai te vir, tá molhando, vai te... Olha o Nescau, safado, ele entra no meio.